março, a Companhia Criatividança surgiu como uma turma de jazz, um jazz de crianças. E nessa academia que o Criatividança surgiu, tinha uma professora que pegou os melhores alunos, montou um grupo que ela chamou de Geração. Aí depois de alguns anos, ela deu várias sugestões de nome e ela mesma criou este nome, Criatividança. O nome dela é Eliane Cassiano.